nova de guerra, hein? Quer ver a manobra de guerra? Deve ter trazido o Mustang, né? Olha lá. Olha o mundo, olha tudo, ó. É diferente, né, quem piloto, né? Não, não é possível. Então, pelo menos o avião está feito bem? Ah, então tá bom. Primeiro voo? Primeiro voo. Olha lá. Perfeito. Tranquilo, tá voado e testado. Vamos pousar para ver se pousa agora, hein? Voar a gente já sabe que voa. Ainda bem que a árvore do Chibachan... Tá cortado, né? Cortou, né? Ah, ela tá vivo. Tá vivo.